Minecraft. Fique até o final do vídeo para ver todas as simbiontes. Eita, o que tá acontecendo com a cabeça? Vai ser... Riot! Venom e Toxina. Essas são algumas das simbiontes que iremos virar no vídeo de hoje. E o nosso objetivo é derrotar todos os Homem-Aranhas de diferentes multiversos. E isso tudo em apenas um bloco do Minecraft. Fique até o final do vídeo para ver todas as simbiontes.